Fala galera, eu sou o Léo Soares e hoje eu vou ajudar você, iniciante, principalmente, né, os iniciantes, a montar com mais facilidade, a encaixar com mais facilidade alguns acordes que muita gente possui dificuldade, às vezes até foge para outros shapes, né, como é o caso do Ré menor, Lá com sétima, deixa eu ver, até o Sol com sétima, né? Acordes básicos que a galera no começo, lembrando mais uma vez, sempre fala, é extremamente normal você ter dificuldade no começo, assim que você pega um instrumento. Agora eu vou passar uma dica para vocês que eu estava trabalhando hoje na aula com meu aluno Alan, hoje pela manhã, e eu me atentei que assim, nunca passei isso aqui para vocês, né? Detalhes de postura que fazem toda a diferença no seu aprendizado. Então, qual que é o primeiro bizu, galera? Claro, antes da gente começar, se inscreve no canal, ativa o sininho para ser notificado, me segue no Instagram, o link tá aqui embaixo. Deixa o seu like no vídeo, seu comentário. De verdade, se esse vídeo te ajudou, comenta aqui embaixo, deixa o seu like e compartilha com algum amigo que está iniciando agora no cavaquinho, que você sabe que essa dica vai ser útil de alguma forma para ele. Para a galera que quer comprar um cavaquinho bom e de qualidade, é só clicar no link aqui embaixo. Se você utilizar o meu cupom de desconto Léo do Cavaco, você ainda ganha 5% de desconto na hora de finalizar a sua compra lá no site do Ferreira Luthier, patrocinador oficial aqui do canal. Tá bom, galera? Então, qual é essa dica, né? Vamos lá. Postura da mão esquerda, né? É isso. Postura da mão esquerda que vai mudar, que assim, que vai interferir diretamente na sua facilidade, né, com a troca dos acordes. O que a gente precisa procurar aqui, mudar, né, mexer o mínimo possível essa parte aqui, ó, na troca dos acordes, tá vendo? Tá vendo que eu tô numa postura aqui que do quadradinho de dó inteiro, ó, dó, lá com sétima, ré menor e sol com sétima, foquem aqui, ó, nisso aqui. Olha como eu mexo pouco. Pouquíssimo, é mais aqui no sol com sétima que ele dá uma inclinadinha, né? Essa parte da palma da mão, ó. E aí, como a gente vai fazer isso? Pega essa parte aqui, essa primeira dobrinha do dedo, e a gente vai colocar. Claro que isso aí vai variar se dependendo do tamanho, né? Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Isso aí vai variar dependendo do tamanho do seu dedo, é óbvio. Mas, ó, essa parte aqui, certo? Você encosta essa parte aqui bem aqui no comecinho da escala, no comecinho do braço, aliás. Ó, essa dobrinha bem aqui. É uma dica de postura que serviu demais. E a gente vai começar aqui, ó, do Ré menor, certo? E veja, reparem como fica mais fácil você encaixar o Ré menor. Por que tanta gente tem dificuldade no Ré menor? Ainda mais se você tiver o dedo mais gordinho, né, o dedo largo, vai ser difícil você colocar o dedo 3 e o 4 na mesma casa, né? Muita gente tem muita dificuldade por causa disso. E é normal, não é? Entendeu? Mas ó, agora a dica é, com essa parte do dedo encostada aqui, a gente vai deixar então, tá vendo que o dedo ele tá um pouco de lado, assim dizendo? Eu não tô aqui, ó, com a minha mão aqui, reta, né? Aqui, ó, reta. Com isso aqui colado no braço. Não, eu joguei pra cá, ó. Então, você pode até montar o acorde e treinar isso aqui, ó. Olha como fica mais difícil eu fazendo isso aqui, ó. Trouxe né, a minha mão toda aqui pra minha direita. Não, vou jogar ela para a esquerda, lembrando que eu sou destro, né? No caso. Então, ó, fica até diferente, né? Visivelmente ele já vai fugindo, né? O dedo 4 vai fugindo daqui, ó, quando eu arrasto para cá. Fica mais difícil, ó, a tendência é que ele caia para cá. Então, ó, essa parte colada aqui não precisa estar relando, não é uma regra, Léo. Não, é só para você ter mais facilidade, né? E, ó, vamos jogar a mão para cá. Tá vendo, ó? Formando com uma espécie de conchinha, né? Falando desse acorde, é claro. E o polegar fica nessa postura. Olha só. É claro que eu sei também, galera, que muitos cavacos não tem essa parte aqui maior, né? Que a gente chama de pescoço do cavaquinho. Às vezes isso aqui no seu só tem isso aqui. E aí, como que você vai pôr a mão aqui? Vai ser um pouco mais difícil, mas ainda assim dá, certo? Ó. Se eu estivesse fazendo aqui, olha como seria diferente, né? Se tivesse com a mão mais pra cá ou com a mão assim, ó. Tá vendo que o dedo 4 tá fugindo? Não, ó. Joguei pra cá. E depois, pra montar o Sol com sétima, por exemplo, é a mesma coisa, né? O meu dedo indicador, então, ele não tá aqui, ó, mais reto. Não, ele tá pra cá, ó. Tá vendo, ó? Ele tá meio que apontando pra mim, certo? Ó. Do Dó pro Lá com sétima é a mesma coisa, porque eu continuo com essa postura aqui, ó. Minha mão não tá assim, ó, ou assim. Tá vendo? Porque vai ficar mais difícil. Então, aqui, ó, braço relaxado, ombro relaxado, certo? Ré menor só com sétima. Agora eu vou fazer e reparem aqui, ó, como que eu mexo pouco essa parte. 3 e 4.
certo? Pouca mudança, o que facilita com toda certeza para você que é iniciante. Isso vai fazer, galera, muita, muita diferença, né? Detalhes básicos de postura que fazem a diferença. Dá mais uma limpadinha aqui, que tá calor demais, tá suando muito. É, detalhes que fazem muita diferença, galera. De verdade, fiz questão de fazer esse vídeo aqui para vocês mesmo no dia corrido hoje. Não vou nem cortar essas partes, que geralmente eu corto, né? Deixo editado sempre. Mas eu espero que vocês consigam entender. Se você curtiu, né? Se você gostou, se você achar que vai ser útil. Lembrando que essa dica você pode usar para outros acordes também. Como por exemplo aqui, ó. Ré maior, o meu dedo não tá aqui não, galera, ó. Não, ele tá para cá, ó. Mi menor, que é o mesmo shape, Mi menor no mesmo shape do Ré. E o Lá com sétima no mesmo shape do Sol com sétima, ó. Certo? Então faz isso aí, e se deu certo, se funcionou para você, se você sentiu mais facilidade, deixa um comentário aqui embaixo que é muito importante para o canal, tá bom? Eu sou o Léo Soares, esse foi mais um vídeo aqui, eu espero de verdade que vocês curtam esse vídeo. Valeu!